vai fazer algo útil. Eles vão me matar. Vocês me salvaram. Eles sabem. Eles têm que saber. Estão diante de uma divindade. Refeição ambulante.
Tem uns suprimentos médicos aqui, se você quiser. Preciso de reforços aqui! Ah! Partiu. Não podem matar todos nós. Refúgio, logo à frente.
Já tá escurecendo.
as fontes, essa história toda tem o dedo da Eivor. Eu não fui com a cara dos gêmeos Black desde que eles começaram a construir aquele lugar no outeiro dos fundadores.